Salve galera, beleza? Quem tá falando aqui é o Cassim, sou grafiteiro, artista urbano, faço parte do projeto Ruela. Estamos promovendo o Circuito Ruela de Arte Urbana, no qual fizemos ações no Grande Bom Jardim, com oficinas, painéis de lambe, murais de grafite. E estamos encerrando mais essa atividade, junto com os nossos colaboradores. Estamos fazendo essa ação, finalizando aqui no Centro Cultural do Bom Jardim. Convidamos a todos, quando puderem visitar o espaço, darem conferidas nas nossas artes. E também dar aquela acompanhada também nas redes sociais. Oi gente, eu sou Nara Adjane, sou artista visual, educadora social e sou a idealizadora do projeto Ruela. Durante essas atividades a gente está fazendo uma série de intervenções e para finalizar o Circuito Ruela de Arte Urbana, a gente está fazendo essa atividade aqui, que é uma colagem de um mural de lambe-lambes com mais de 300 imagens que foram enviadas. A gente construiu dois murais e esse é o segundo. O primeiro foi no Centro Cultural do Canidezinho. E agora a gente está fazendo aqui no CCBJ como parte da contrapartida da Bolsa de Manutenção de Coletivos Artísticos do Bom Jardim, né? Então, está sendo muito especial, muito bacana finalizar toda essa movimentação aqui nesse espaço que é tão acolhedor, tão massa para a gente, que trabalha aqui no Bom Jardim, que atua com arte e cultura. Convidamos a todos que puderem dar uma conferida, tanto nos locais quanto no Instagram. Fica aquele salve, beleza? Obrigadão e é nóis!